Cuida, galera. Aqui já cedemos aqui já, viu? É, aqui, graças a Deus, a fogueira aqui hoje é grande, viu? Show de bola. Aí, ó. Vai estar aqui, diz ele que pega. Pega ou não, esse fogo? Pega. Aí, ó. A galera tá ali, ó. Só sossego, ó. E aqui estamos acendendo agora a fogueira, viu, galera? De São João. Agora tem aquela gasolina, né? Pra um pouquinho. Não, aqui perto. Aí tá meio difícil, hein? Aqui vai queimar ali, é pra ter com a roçadeira. É isso aí, viu, galera? Fogueira de São João, viu, galera? É isso aí.